Portanto, vou a caminho de Veneza e epá, o GPS está-me aqui a mandar apanhar o ferry, um comboio que atravessa a montanha. Metemos a moto lá dentro. Vamos lá ver se não me vão mandar para outro sítio. Erster Gang, gell? First gear. First? First, yeah. Depois apanho depois o ferry para Bari de Dubrovnik e vou fazer a Costa Amalfi. Amalfi? Ele não fala português. Ah, ok. E Fala inglês também? falo inglês, já. Ah, he speaks English. And I'm going after Amalfi. I'm going to Rome. Yeah. And I'm gonna catch a ferry again to Barcelona Yeah. and back to Portugal. Ah, very good. How long is the trip? About 3 weeks. 3 3 weeks. weeks. Whoa. Only Yeah. 3 weeks. So, Großglockner was closed already? Yeah, Ah. it's closed. Ah, that's sad. Yeah, that's We're going to pick up his bike now. okay. Yeah, then have a nice trip. Nice Thank you. Thank you. Pronto, acompanhamos aqui o comboio e agora vamos furar a serra. Ali está ela, primeira da fila, primeira a sair. Vai embora.